a todos, hoje trago-vos mais um vídeo e o vídeo de hoje é sobre um tema da qual eu ando a passar ao longo deste último mês, dois meses, e que acho muito importante falar sobre e nunca, eu não sei, acho que não é um assunto que é muito falado, que é basicamente tu estás na idade em que tu estás a passar de um adolescente para um adulto e tu não podes fazer nada sobre o assunto, portanto é isso que nós vamos falar hoje. Antes de começarmos já no tema, vocês vão reparar que a minha voz está um bocadinho rouca, é porque eu estou muito doente, mas não há nada como um bom banho, um bom arranjo de cabelo, uma boa maquilhagem, não disfarce e que até nos faça sentir um bocadinho melhores do que realmente estamos, porque eu sinceramente eu estou um bocadinho a morrer, mas pronto. Eu decidi falar sobre este tema e nem sequer tenho apontamentos, não tenho notas, não tenho nada, mas quero falar porquê? Porque eu foi a primeira vez que eu não tive verão. E quando eu digo isso, foi a primeira vez em que eu não tive férias de verão. Ou seja, eu passei o meu verão todo a trabalhar. E foi aí que eu comecei-me a sentir completamente uma adulta. Foi, ok, Glória, já não estamos a brincar. Tu agora sim és uma adulta. Eu não digo, e atenção, eu sempre trabalhei, desde que me lembro, por causa do YouTube e por causa do trabalho que eu pratico, mas eu sempre fui um bocadinho como freelancer e desta vez eu estou mesmo numa empresa e trabalho como freelancer ao mesmo tempo, ou seja, bateu muito mais o facto de, ok, já não vou aproveitar tanto como aproveitava antes. E já vamos chegar a isso, imensa gente vai começar a dizer não, podes aproveitar, mas é mais noutro sentido. Quando eu falo em aproveitar é se calhar sair tantas vezes à noite, mas isso é uma coisa normal, eu pessoalmente nunca fui muito sair à noite, mas agora ultimamente eu até tenho saído e depois eu fico tão cansada por ir para o trabalho, isto nem saio durante os dias de trabalho, estou a falar mais a nível do fim de semana e depois sinto que eu não aproveitei o fim de semana ao máximo, porque foi sair à noite em vez de ficar a descansar. Não sei se isto está a fazer entender. Se alguém se está a sentir da mesma forma que eu nos temas que eu vou abordar neste vídeo, por favor comentem e digam a vossa opinião e falem sobre o assunto. Eu tenho 24 anos, não sei, acho que é uma idade mais ou menos daquela confusão sobre o que é que vai ser a tua vida, o que é que tu queres fazer da tua vida e do teu trabalho e alcançar aqueles objetivos. Mas acho que há, pronto, mais novas e um bocadinho mais velhas estão a passar pela mesma situação e eu sem dúvida estou a passar. Portanto, para quem não viu o meu último vídeo, eu falei que eu tive 2 semanas fora das redes sociais e 2 semanas fora do YouTube e não foi algo que eu fiz propositadamente, foi algo que foi natural. E porquê? Porque eu estava tão confusa. Estava mesmo confusa, eu estava a ver que eu estou mesmo a ficar a tomar decisões mais adultas, que eu estava a ter pensamentos mais adultos, tenho objetivos que eu quero alcançar e que eu tenho me sentido frustrada por não alcançá-los já. Não sei, acho que isto é um tema que dá para abordar de várias formas. Pronto, eu vou falar sobre a minha experiência e o que é que eu estou a sentir neste momento. Apesar de estar-me a sentir muito doente, não é sobre isso que nós vamos focar. Portanto, a primeira questão que eu quero falar é o facto de sentir que já não tenho tanto tempo para mim. Mas isso também é um facto que eu tenho que começar a gerir melhor o meu tempo. É o facto de eu sentir que o fim de semana passa a correr, que não consegui fazer tudo o que eu queria no fim de semana. É o facto de quando eu sair do trabalho não ter vontade de ir fazer as minhas coisas. Eu quero só descansar, dormir para ir trabalhar no dia a seguir. Acho que isso é algo que eu tenho que me adaptar e tenho que saber gerir. Eu sempre fui habituada a trabalhar imensas horas, mas agora trabalhar a nível de escritório é uma novidade completamente grande para mim. Daí também gerir assim aquela rotina que eu ainda estou-me a adaptar na como aproveitar o tempo quando eu não estou no escritório. E atenção, não estou a dizer que eu não tenho tempo fora do escritório, porque tenho. Eu tenho aquela base normal, que é das 9 às 6 e eu por acaso entro às 8 e saio às 5, pronto. E depois até às 5, até ires dormir, tens imensa coisa que podes fazer, mas ter vontade, pronto. A vontade, tá, parece que não há, parece que não, eu agora vou aproveitar para dormir para estar pronta para o dia seguinte trabalhar. Pronto, então isso é uma das coisas com que eu estou a lidar, podem me chamar preguiçosa, podem chamar o que vocês quiserem, eu não sinto que seja isso, eu sinto que é mesmo a adaptação da rotina. Depois vem, então, primeiramente é logo a adaptação da rotina enquanto uma pessoa mais adulta.
Digam-me o que é que vocês acham sobre esse tema. Depois, a próxima coisa, sem dúvida alguma, é os meus objetivos. Eu tenho imensos objetivos, do qual eu ando a ficar cada vez mais frustrada por não os alcançar. E eu sei que a culpa não é minha por não os conseguir alcançar, porque eu sei que eu estou a fazer, ou sinto que estou a fazer, dar praticamente tudo para conseguir alcançá-los, mas há outros fatores que não deixam com que aconteça. Portanto, na nossa idade, de 24, mais novas, um bocadinho mais velhas, é a idade em que tu sentes que queres sair de casa, é a idade em que tu queres ter as tuas coisas, o teu carro, etc. Eu tenho algumas coisas, como é óbvio, mas uma das principais coisas que eu sempre quis e que estou a lutar para é uma casinha. Mas claro, eu não sou daquelas pessoas que se. E não querem que levem a mal aquilo que eu estou a dizer, mas se contentam com pouco. Ou seja, eu não vou ficar contente se ficar com uma casinha muito pequenina em que eu quase não tenho espaço só para ter, só para sair de casa e ter as minhas coisas. Não. Eu penso muito que eu, quando saio de casa, é para sair em grande, ou seja, para ter as coisas à minha maneira e como eu gosto. E não sair só por dizer que eu saí de casa com esta idade. Não sei se estou-me a fazer entender com aquilo que eu estou a dizer. Ou seja, eu não vou estar a sair só para dizer que já não vivo com a minha tia, que neste caso é com quem eu vivo durante a semana, só para dizer que eu já não vivo com a minha tia. Não, é a minha necessidade de sair, é para ter as minhas coisas, para estar contente, para decorar a minha casa, etc. Todas aquelas coisas divertidas. Pronto, mas como vocês sabem, as rendas estão muito altas. Para aquilo que eu quero, as rendas estão altíssimas. De uma pessoa, eu ao ter que pôr o tipo de mentalidade que é ao contentar-me com um bocadinho menos, sendo que eu ainda sou muito nova e estou a começar a minha carreira, ou esperar ter que tomar ambas destas decisões. Eu neste momento estou going with the flow. Mas até eu chegar a uma mentalidade em que para de ficar frustrada porque as oportunidades há de surgir, há de alcançar os teus sonhos, os teus objetivos. Demorou imenso tempo, eu tive que fazer muitos exercícios, né? Daqui do psicológico para perceber, Glória, tu não tens de ter tudo já, não estejas tão ansiosa, tu tens tempo, tu és nova, deixa crescer, deixa ganhar mais experiência, deixa ganhar mais dinheiro, etc, etc. Todos os fatores que eu necessito para alcançar os meus objetivos, eu já percebi que eu tenho que esperar, que eu tenho que esperar e que é completamente normal. E agora, quem é que não sente aquele fator do sair à noite, que é durante a semana ir jantar à casa de uma amiga em que tu já estás, são 10 da noite, tu já estás tipo com o alarme, tipo, já estás a olhar, oh meu Deus, eu tenho já não sei quantas horas para dormir, oh meu Deus! Portanto, eu antes eu ia jantar com as minhas amigas, não queria saber das horas, agora vamos jantar, mas eu tenho que estar em casa cedo, porque sei que o meu dia não vai ser produtivo, eu não vou querer sair da cama para ir para o trabalho, vai ser um bicho de cabeças. Tal como ir ao cinema durante a semana, é algo que eu gosto imenso de fazer, e se vocês já me seguem há algum tempo, sabem disso. Algo que eu gosto imenso de fazer é ir ao cinema. Eu às vezes penso, será que eu vou durante a semana? Eu até tenho ido algumas vezes, mas não com a frequência que eu gostava, porque depois penso, não, eu vou estar cansada. Mas pronto, isto para dizer, isto é aquela mentalidade de estou mesmo a crescer, estou mesmo a ficar uma adulta. E é estranho pensar que tu estás a fazer essa transição. É, acabas por não acreditar, acabas por querer às vezes o colinho da mãe para te sentires bem. É tipo, não, para o tempo, vamos parar o tempo, eu ainda não estou preparada, eu quero voltar. Eu estou sempre a dizer isto à minha irmã na brincadeira, quem me dera voltar para a faculdade agora, não ter responsabilidades. Não ter que ir para o trabalho. É, eu adoro trabalhar. Atenção, malta, eu adoro trabalhar, adoro a minha área, adoro a área que escolhi. Mas isto é pensar na brincadeira. Quem me dera estar na faculdade, ir às festas de faculdade, poder beber, poder sair à noite, não ter responsabilidades. Às vezes eu penso nisso e eu lembro-me imenso quando eu era mais nova, eu dizia, ai, eu quero é ter as minhas coisas, quero ir trabalhar, e a minha prima Cátia, ela sempre disse, calma, que tu estás é bem agora. Depois, quando fores mais velha, que tu vais ver o quão saudades tu vais ter da faculdade. Portanto, só agora é que eu começo a valorizar ou a dizer não, ela tinha razão em relação a estas coisas. Só agora é que eu vejo quão, pronto, que realmente aquilo que ela estava a dizer é verdade. Algumas pessoas vão se calhar achar que este vídeo é um bocadinho à toa, que não tem conteúdo. Mas eu vou discordar completamente, porque este é um conteúdo que eu sempre quis ouvir falar, que é como é que tu estás a lidar com a transformação da adolescência para uma adulta? Como é que tu estás a lidar com isso? Acho que é um tema muito importante. Por exemplo, o dinheiro. Como é que vocês agora estão a gerir o vosso dinheiro? Vocês sabem que
Eu tenho um vídeo todo sobre poupanças de dinheiro e eu sou muito poupadinha, mas depois eu penso. Há vários fatores de como eu penso em gastar dinheiro ou não. Portanto, um é, eu sou nova e se eu tiver que fazer as coisas é agora com esta idade, porque se calhar mais tarde não vou ter tanta oportunidade, porque vou ter cada vez mais velha, adulta que eu fico, mais responsabilidades vêm com isso. Então, como ter filhos, como ter a minha casa, como ter o que seja o que for, as oportunidades, se não tiveres um trabalho que te faça assim tanto dinheiro, as oportunidades de fazer as coisas agora se calhar não vão ser as mesmas mais tarde. Claro que também podem ser, e esse meu sonho é sempre poder ter as oportunidades a toda a hora, não digo o contrário. Mas no entanto, às vezes chegou uma altura em que eu estava a ser demasiado forreta. Ou seja, eu estava a pensar tanto no meu futuro que eu pensava, não, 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 eu não vou jantar fora hoje, isso é só escusado, eu tenho comida em casa, ó. Não, porque é que eu vou agora às compras à Zara, se eu tenho, à Zara ou à Bershka, seja o que for, se eu tenho roupa em casa? Eu cheguei a uma altura em que eu estava a bloquear todos os prazeres da vida, como ir lanchar fora, como ir comer fora, e isso foi algo que eu tive que aprender que, não, eu não tenho que ir gastar milhares de dinheiro nas compras, milhares de dinheiros em comida, de jantar fora, ou milhares de dinheiros em saídas à noite. Não, eu não tenho que gastar, mas também não vamos estar a proibir todos os prazeres da vida, não é? Vamos tentar arranjar um QB, uma solução. Tentar, pá, pôr o máximo dinheiro de parte e depois gerir aquilo que nós temos com cuidado, mas de que forma que tu possas te divertir. E isso é uma coisa que eu me sinto muito orgulhosa, é de que eu sinto que eu estou a saber gerir muito bem o meu dinheiro, eu sinto que eu estou a saber pôr exatamente a quantia de parte e de conseguir ver a minha conta poupança a crescer devagarinho, muito devagarinho, mas está, a conseguir divertir-me, a de cada vez mais a dizer que sim a esse tipo de coisas, em vez de me proibir a fazer coisas só porque eu acho que não, eu tenho que poupar para o meu futuro, para ter a minha casa, etc, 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 etc. Não, eu acho que nós também temos que parar um bocadinho, pôr pés assentes de terra e pensar: tu queres ser este tipo de pessoa ou este tipo de pessoa? E se este tipo de pessoa faz-te mais triste ou mais feliz, ou qual é o tipo de pessoa que te faz sentir mais feliz e mais triste? E qual é que tu queres tentar fazer com que funcione? Pronto, e eu nesse aspecto eu acho que já lá cheguei e estou muito contente. Com isso, que é o crescimento pessoal também, como é óbvio, e estou muito contente com isso. E para finalizar o vídeo, vou só deixar-vos com uma questão que é: pensem nas atitudes que vocês tomavam antes e as atitudes que vocês tomam agora e vejam se houve um crescimento pessoal. Eu acho que vocês vão perceber que sim, com um crescimento pessoal e que lidam melhor com dinheiros, com gestão de rotina, com aquilo que vocês querem, objetivos, etc. Mas vejam o crescimento pessoal que vocês tenham tido. Imagina o que é que a Glória com 16 anos fazia nesta situação. E o que é que a Glória agora com 24 anos vai tomar para fazer nesta situação. Vejam o crescimento pessoal e vejam se calhar vocês até tinham material daquela idade, não estou a dizer que não, mas a experiência de vida faz com que nós nos crescemos e que tomamos decisões cada vez melhores e ouvir as outras pessoas é muito importante e não digo o contrário, mas pronto. Basicamente foi este o vídeo. Eu queria mesmo falar sobre uma adolescente que está-se a tornar numa adulta cada vez mais. Não tem todas as responsabilidades que uma pessoa adulta possa ter, mas na verdade, o que é que são esses tipos de responsabilidades? Cada um é que sabe. Cada pessoa é que sabe o que faz da sua vida. Há muitos adultos que não têm quase responsabilidades nenhumas com casas, com casas, com animais, com filhos, etc. Lá está. Vocês é que decidem as vossas responsabilidades. E pronto! Peço desculpa se vocês acham este vídeo um bocadinho à toa, mas eu queria muito falar sobre o assunto e acho que foi importante, até para mim, para eu refletir sobre o assunto. E eu quero muito saber o que é que vocês acham sobre este tema e o que é que vocês estão a sentir neste momento. Portanto, eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esqueçam de subscrever ao canal. Se vocês querem mais assuntos assim da vida de adulta, digam. Se querem outro tipo de assuntos, que também são vídeos sentados mega descontraídos, digam que eu estou muito apologista para isso. Estou muito, eu andei numa fase em que eu sinceramente estava muito confusa aqui no YouTube sobre aquilo que eu queria começar a publicar, porque eu sinto que eu estou a entrar numa nova etapa na minha vida, numa nova fase, nova mentalidade, em que eu depois penso qual é que é o tipo de conteúdo que eu quero levar para o YouTube, e isto sem dúvida alguma é um conteúdo que eu adoro e que eu consumo e que espero
também queiram consumir. Portanto, digam o que tipo de conteúdo é que vocês querem. Eu sei que adoram o outro tipo de conteúdo que eu sempre publiquei, mas este conteúdo um bocadinho mais adulto, digam se é realmente do vosso interesse e se vos ajuda de alguma forma. E eu vou tentar agarrar em mais temas, porque é realmente algo que eu estou a gostar imenso de fazer. Como quando eu fiz da poupança de dinheiro, quando eu falei sobre a visita à minha primeira casa, etc. Porque eu acho que também vocês estão a ver eu a alcançar os meus objetivos, a crescer, a bater com o queixo no chão, com a cabeça no chão, contra as paredes, a ver-me a crescer. Vocês já me acompanham aos anos e vocês estão a ver esse crescimento a acontecer e a ver-me a tornar numa mulher e numa adulta, etc. Portanto, eu acho que isto é a coisa mais engraçada de sempre. Portanto, digam, não se esqueçam de subscrever ao canal, deixar um grande gosto, de seguir-me no Instagram e vejo-me no próximo vídeo. Tchau!